Pai, isso tem que virar um grande mar. Ja, werde das gedacht, dass das Meer wieder zurückkommt. Como falta água no sertão, aumenta a miséria na cidade. Nós no sertão somente dependemos da água. Okay, Dithmarschen fluten. Ich hatte früher auch mal so Angst vor einer. Innerhalb der Abgeordneten folgt damit eine Empfehlung des Marschenverbandes Schleswig-Holstein, das Kosten-Nutzen-Verhältnis im Hochwasserschutz neu zu bewerten. Das soll was machen. Was willst du da? Die Flut kommt. Ah, Jesus! Você não sabe mais andar sobre a água, não? Com tanta poluição causada pelo homem, meu filho, nem mesmo o poder de meu pai consegue fazer com que eu caminhe sobre as águas. Um, dois, três, baixo.